feito aqui, ó, com o celular. Tudo bem, gente? Eu amo café. Amo café, amo filmar. Vamos então agora começar a fazer a prática do nosso curso. Primeiro de tudo, esse curso não vai ser cobrado em nenhum momento. O que acontece? Muitas vezes você tá no YouTube, topa com um vídeo bacana, o cara começa a dar umas dicas legais, mas ele não dá todas as dicas e você... Ai, tem que pagar. Não vai ser o caso aqui, eu garanto, tá? Dá licença agora. Fica aí, tá? Hoje, a gente vai abordar a estrutura de um vídeo feito em celular. Esse vídeo que você viu lá no começo, eu fiz todo com o meu celular. Aí vai perguntar, pô, Gustavo, que telefone é esse aí e tal? É um iPhone 6S Plus. Um telefone que hoje não é tão caro. Já tá até, digamos, ultrapassado. Outra coisa também que eu tive pensando da criação de vídeos com celular é, pô, Gustavo, você falou que dá pra ganhar dinheiro fazendo vídeos com celular. Dá? Dá sim. Vou levantar um pouquinho a cadeira aqui, tá? Dá sim. Aí vai pensar, mas eu vou chegar no cliente e aí o cliente vai pensar assim, nossa, mas vai gravar o vídeo com o celular? Se você mostrar um portfólio que tem bons trabalhos, ele jamais vai perguntar quais equipamentos que você usa. Isso é o que menos importa. É o que menos importa mesmo. Dada essa dica de que o aparelho que você vai chegar para filmar pode ser uma câmera, uma Blackmagic de 15 mil reais ou um telefone celular de 1.000 reais. O cara vai confiar no seu trabalho. Ele tá aqui, ele é um profissional da área e vai filmar. Esse vídeo também... Fique bem claro, ele não é apenas para quem quer trabalhar com produção de vídeos para ganhar dinheiro. Você quer fazer produções de vídeo, seus vídeos, por exemplo, né, falar sobre o seu trabalho na internet, colocar aí nas redes sociais, esse vídeo vai ajudar muito. A gente vai dividir esse mini curso, apesar de ser mini, eu tenho certeza que vai lhe ajudar muito, em 6 etapas. São as 6 etapas necessárias para você produzir um bom vídeo com um telefone celular. A primeira etapa é a ideia. Como é que surgiu a ideia, nós vamos abordar hoje, ou como fazer surgir uma ideia para a criação de um vídeo. Depois nós vamos falar também sobre elaboração de roteiro, nada muito complicado. Nossos vídeos sempre serão curtos e objetivos, é só para você ter uma noção de como é produzido um vídeo. Depois a gente vai falar sobre a filmagem. Vamos falar depois da filmagem sobre a organização dos seus arquivos que foram gravados no celular dentro do computador. É uma coisa que faz muita diferença. Vamos falar também sobre edição em Adobe Premiere. Meu Deus, edição! Moleza, é fácil. Qualquer um aprende. Basta a prática. E é muito mais simples do que você imagina. E para finalizar esse nosso mini curso, mas com muito conteúdo, mini só no nome, vamos falar sobre a exportação. O que é exportação? É quando você conclui o trabalho lá no Adobe Premiere e então precisa exportar ele para transformar de fato num vídeo. Esses 6 temas estarão dentro desse mini curso. E Gustavo, e depois o que vai fazer? Depois, dependendo como for, não vou prometer nada, dependendo como for a receptividade do pessoal, eu vou gravar outros. Hoje então a gente vai falar sobre ideia. Mas como que você teve a ideia de gravar esse vídeo do café, Gustavo? Eu sempre tomo muito café. Aí eu tava pensando assim, vou tomar um cafezinho e vou fazer a aula 1. Aula 1 eu já tinha pensado, vou falar sobre como você ter ideias para produzir bons vídeos. Quando eu fui fazer o café, eu pensei, cara, aqui dá um videozinho legal. Primeiro porque eu amo café. Segundo porque quase todo mundo ama café. Terceiro, porque pelos enquadramentos ali que eu imaginei e que eu botei aí no vídeo, você pode observar que realmente fica legal. Né? Tem um colorido ali da cafeteira, não ganhou um centavo, viu, para fazer propaganda da cafeteira. É só para compartilhar com vocês mesmo e mostrar como é possível você fazer um vídeo com o celular. Não usei absolutamente nenhum outro recurso, luz, nada, nada. Depois só joguei e fui para o Adobe Premiere e lá você vai ver a questão de edição, como é que funciona. A ideia, ela surge muitas vezes da maneira que você menos espera. Porém, é necessário que você esteja atento para essas ideias. Por exemplo, quando você tiver uma ideia, seja na cama, seja no chuveiro, tente guardar ela e o mais rápido possível um papel e uma caneta e escrever. Pois essa ideia é fundamental para que você consiga depois colocar esse trabalho em prática. Uma outra coisa que eu sempre faço é a seguinte, recebendo um monte de mensagem aqui, deixa eu tirar o celular para eu não me desconcentrar. Outras questões de ideias, evidentemente, está relacionada, as minhas ideias que eu tenho, relacionado a youtubers que eu assisto, a filmes que eu assisto, a vídeos que eu assisto na internet, no WhatsApp. O que eu faço? Eu dou um print screen na tela do celular e lá eu tenho uma pastinha ideias. Eu volto e meio, preciso de uma ideia para fazer tal coisa. Eu vou ali,
e dou uma olhada. Então, a partir dessa ideia, você desenvolve o seu trabalho. Gustavo, não estou entendendo muito bem o que queres falar. Eu quero dizer o seguinte. Você, por exemplo, um trabalho mais simples. Você é jardineiro e quer fazer vlog diariamente falando sobre o trato com flores. Primeiro de tudo, ok, vou falar sobre trato de flores. De que maneira eu vou falar? O que que eu vou falar? Então você precisa se concentrar naquilo de uma maneira que consiga desenvolver uma boa ideia. E como? Pesquisando. Hoje você tem o celular na mão, vai ali e pesquisa um pouco. Floricultura. Aí começa a navegar, dá uma olhada na internet, lê alguns textos. Isso vai lhe trazer a inspiração necessária para desenvolver o seu vídeo. Pode ter certeza absoluta. Ah, olha só que bacana. Aqui tá falando... chutando. Aqui tá falando que a figueira da Praça 15 de Novembro em Florianópolis tem 7 mil anos. E aí, a partir de... pô, então eu vou gravar meu vídeo lá na figueira da Praça 15 com ela de fundo e vou começar falando sobre isso. Ok? Eu vou colocar semanalmente os vídeos no canal. Eu espero que você tenha gostado mais uma vez desse aqui. A princípio a gente fica combinado para toda segunda-feira eu colocar um vídeo novo. Na próxima segunda, o nosso assunto vai ser roteiro. Ah, que assunto chato. Não, não é chato. É muito importante que você organize as suas ideias no papel. Mas isso é um assunto para a nossa próxima conversa. Valeu? Forte abraço. Até a próxima e fiquem com Deus. E questão de dúvidas e tudo mais, deixem aí nos comentários. Até a próxima. Tchau.